Gente, eu tô aqui no Lincoln Park Zoo, no zoológico daqui de Chicago, pra mostrar pra vocês como vai ser o Natal aqui. Eu já mostrei como foi na Michigan. Então, aqui eu tô agora no zoológico, que aliás é de graça pra entrar. E eles fazem um negócio de luzes muito demais, muito animal. E vou levar vocês pra conhecer tudo, tá bom? Espero que vocês gostem e beijos! Gente, olha só, olha atrás, olha aqui atrás, dá pra ver? Eu acordei e aí de manhã tava um dia normal, tava tudo absolutamente normal, tranquilo, e aí eu sabia que ia nevar, né, porque eles falam no aplicativo que ia nevar e tal, e olha isso, tá nevando muito, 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 muito. Então vou mostrar pra vocês agora como tá um pouquinho lá fora, daqui pela janela de casa. E também vou mostrar as filmagens que eu fiz lá fora, quando eu tava tirando as fotos. Eu filmei um pouco aqui da área do meu prédio, com a neve e tal, tá bem bonito, tá lindo. Eu juro, gente, quando eu acordei, eu me emocionei muito quando vi a neve, assim. Eu falei, nossa, que lindo, que coisa maravilhosa. Curtam aí as filmagens que eu fiz da neve. Vocês estão vendo o frio que eu estou passando neste exato momento pra finalizar esse vlog aqui de Chicago, do Natal daqui de Chicago, pra vocês, tá bom? Tá muito frio, eu acho que a sensação deve estar menos 11, entre menos 11 e menos 15 graus nesse exato momento. Eu tô mexendo minha boca, não sei como, porque eu estou literalmente congelada, gente. Vocês não estão entendendo o nível do negócio, tá muito frio. Mas eu vou mostrar pra vocês agora o Natal do Millennium Park,
que provavelmente é a parte mais importante da cidade, né? Que todo mundo conhece, que todo mundo que vem pra Chicago tem que conhecer. Vou mostrar o bean, que é o feijão. Não sei se tá decorado, mas eu vou mostrar tudo que der pra mostrar, porque tá muito frio, não sei quanto tempo eu vou aguentar. E vou mostrar a árvore de Natal e tudo mais que tiver de decoração de Natal aqui, tá bom? Espero que vocês gostem e fiquem agora com as filmagens que eu vou fazer daqui. Beijos! Tem roda gigante, essa árvore de Natal enorme aqui em cima. Eu espero que vocês gostem, que vocês curtam o vídeo, que vocês se inscrevam no canal e que vocês queiram vir pra Chicago, pros Estados Unidos, pra curtir o próximo inverno, porque esse aqui já acabou, viu? Beijos! Normal, bro. Agora isso aqui tá foda.